Como estão, fãs da Moto Velocidade que estão ligados? A corrida da MotoGP está para começar no circuito de Barcelona, na Catalunha, para a 7ª etapa do calendário. O céu está limpo e os últimos relatórios do clima dizem que as temperaturas continuam na média da época.
Enquanto os vencedores da corrida seguem para o parque fechado, vamos dar uma olhada na classificação final. Você consegue entender o motivo dele estar tão animado com o resultado. Não é só sobre vencer nesse circuito, não. Ele também bateu pilotos de muito talento.
Bem-vindos à oitava etapa da temporada da MotoGP. Estamos em Assen, onde o grande prêmio holandês começará a qualquer momento. O céu está claro no momento, mas o asfalto continua molhado. Os pilotos provavelmente vão correr com pneus de chuva.
enquanto aguardamos pelas celebrações no parque fechado, a direção de prova nos passa a classificação final.